Da foto da moça, esta é Verônica Lima. Verônica Lima tinha apenas 23 anos, entrou em trabalho de parto e morreu quando entrou no Hospital Municipal do Interior do Pará. Vem para mim, por favor. Exames anteriores mostravam que estava tudo bem com a saúde da mãe e com a saúde do bebê. Quem atendeu a jovem foi um médico que se apresentou como chefe da equipe de plantão. Verônica morreu depois do parto. Ficou registrado que ela morreu por insuficiência respiratória e anemia. Isso no dia 20 de fevereiro desse ano. O caso agora volta à tona pelo seguinte. Da imagem que chegou, por favor. O médico está sendo preso. A polícia diz que ele era falso. Que o médico que atendeu a moça que morreu por causa da gravidez não podia estar trabalhando. Portanto, o falso médico, segundo a polícia do Pará, vai sendo preso. O delegado que acompanha o caso já chamou o secretário de saúde da cidade e a empresa terceirizada responsável pela contratação desse homem para explicar direitinho como tinha um homem que não é médico trabalhando na unidade, que pode ter colocado em risco a vida da grávida e também que se apresentava como chefe dos médicos. Põe no ar. Nestas fotos, Verônica aparece feliz, esperando a chegada de Gustavo. Era o que a gente mais queria, né? Primeiro filho. A gente queria muito, era um sonho, né? Mas era um sonho a gente estar a família completa, né? A família de Verônica até quis pagar a cesariana da filha em uma clínica, mas ela confiou no Hospital Municipal de Medicilândia, porque acreditava que o médico faria um bom trabalho. O procedimento aconteceu na noite de 20 de fevereiro deste ano. O então médico, que se apresentava como João Rosa Filho, era o chefe da equipe que atendeu a grávida. Para a família de Verônica, o procedimento seguia normalmente. Aí ele fez cirurgia de mais duas mulheres. Aí chegou a vez da minha filha, às 7 horas da noite. Eu vi ela andando com as perninhas dela na sala. E ela voltou no caixão. Naquele momento que ela entrou para aquela sala, eu fiquei esperando a chegada do meu neto. Chegou uma enfermeira desesperada correndo, jogou aquela criança nos meus braços, que ela não sabia quem era eu, que ela não tinha me visto. Não demorou e veio a confirmação. Desta vez, da boca do próprio médico, que, de acordo com a família, estava muito nervoso ao justificar a morte da paciente. Na hora que ele entrou, ele falou que ele era médico. Eu não lembro quantos anos ele falou, mas ele falou que tinha muitos anos de medicina, ele era casado, tem duas filhas. Ele falou que fez tudo o que podia, entubou ela, botou o balão, fez uma massagem no coração que eu não entendo, que eu não sei nem que jeito que é isso. Disse que fez tudo o que pôde, mas não conseguiu salvar. E ela tinha sofrido uma parada fulminante. Isso poderia acontecer até ela estivesse em casa, ou estivesse dormindo e não acordar mais, podia estar em qualquer lugar. E se ela tivesse tido um neném normal, tinha sido pior, que tinha falecido ela e o bebê. Na certidão de óbito, dentre outras complicações, o médico concluiu que Verônica morreu por insuficiência respiratória e anemia. Na mesma hora que eles falaram para a gente pegar esse caixão que a prefeitura pagava, que eu vi aquele leite, na mesma hora a gente começou a desconfiar que isso tinha sido coisa errada, coisa do médico. Só que a gente fica tão em desespero, né? Fiquemos aqui uns dias e sempre meu esposo falava. Ele disse que procurou para o rapaz da funerária, procurou para outras pessoas. Será que era erro médico que a gente estava dando aquele caixão? Ele falou que não. Eu falei, amor, ele nunca fala. Após isso, segundo a família da paciente, o caso foi abafado e só veio à tona novamente após a prisão do falso médico em Porto de Mois. Primeira coisa, a gente foi logo na delegacia, né? Que a gente passou a saber que não era médico, a gente tinha um sonho de ter uma criança, né? E aí foi a vez que a gente foi na delegacia, que a gente sentiu, tipo, lesado, né? Foi Lucas Luz, o delegado de Polícia Civil de Medicilândia, quem pediu a prisão de Pedro Alcântara de Queiroz, o nome verdadeiro do médico. E a partir da repercussão na mídia, alguns familiares que tiveram como vítima nos procuraram e a partir daí eu iniciei o inquérito para analisar a veracidade do ocorrido. Nós começamos a investigação e acabamos por representar pela prisão dele, em virtude de se tratar de um homicídio qualificado. Houve o dolo, ainda que eventual, tendo em vista que ele assumiu o risco de realizar a cirurgia, de praticar a morte da gestante, da vítima, porque ele vinha exercendo a medicina, fazendo cirurgias, cesáreas, aplicando anestesia, e acabou por causar a morte. E isso ele continuou fazendo lá em Porto de Mois. O médico foi contratado por uma empresa terceirizada, que até antes da denúncia repercutir, prestava serviços no Hospital de Medicilândia,
por meio de contrato firmado com a Secretaria de Saúde do município. Fomos por duas vezes até a empresa que contratou o médico que se apresentava como João Rosa Filho. Mas o responsável disse que estava em atendimento médico e não conseguiu nos atender. Sou o Lucas, lá da Record de Altamira. A gente gostaria de falar com o doutor Júlio. Ele falou que agora ele está sem tempo. Se tiver como nos esperar, com os pacientes. Mas aí, qual seria o horário que a gente poderia retornar para gravar? Olha, eu tenho todos esses pacientes para ele. Voltamos em outro horário e o médico já não estava mais. O secretário municipal de saúde de Medicilândia chegou a marcar uma entrevista com nossa equipe de reportagem. Mas quando nós chegamos aqui no seu gabinete, ele resolveu mudar de ideia. Disse apenas que sua posição seria sustentada através de uma nota que foi divulgada no último dia 8 de maio, em que a prefeitura retira de si todas as responsabilidades pela contratação do médico. Na nota, fica reforçada ainda que uma empresa terceirizada é que seria responsável por tal contratação, tirando de si toda a responsabilidade por contratar o médico. Na nota, Danilo Lopes lamenta a morte da paciente e diz que se colocava à disposição para todos os esclarecimentos. Mas não é o que a família de Verônica diz. E várias vezes também eu falava com o secretário, mandava mensagem pelo WhatsApp. Eu falei para ele que eu ia chamar a imprensa, que senão ia ficar assim, que eu nunca tinha incluído essa história. Minha filha, ela não sofria do coração. E ele falou que eu que sabia. Um dia eu pedi o número dele, ele falou que não podia passar o nome pessoal de ninguém para ninguém. Aí eu falei para ele que eu ia lá, eu marquei com ele que eu ia na segunda, cheguei lá e ele não tava. Depois eu falei que eu ia na sexta, cheguei lá e ele não tava. Um dia eu fui de terça-feira e ele não tava. Eu fui lá 3 vezes com ele, que ele falou que eu poderia ir, que ele ia chamar a enfermeira Flávia, ia chamar as outras enfermeiras para poder conversar comigo lá na sala dele. Fui lá 3 vezes, nenhuma vez eu achei ele. O delegado diz que o secretário já foi convocado para se explicar sobre o caso. Quero saber o motivo desse médico ter sido contratado para exercer através do município ou através de uma terceirizada, porque ele estava realizando esses procedimentos dentro do município de Medicilândia, e eu acho que esse procedimento também está sendo realizado lá em Porto de Mois. Lucas Luz informou ainda que a Secretaria de Saúde está colaborando com as investigações. A empresa terceirizada também pode ser responsabilizada, caso sejam comprovadas as irregularidades. Eu acabei por indiciar ele aqui por falsidade ideológica, exercício ilegal da medicina e homicídio qualificado. Aqui ele vinha utilizando o nome de um terceiro, de um médico oriundo do Amazonas, com CRM do Pará. Pedro Alcântara de Queiroz continua no presídio de Altamira desde a semana passada. O falso médico foi preso pela primeira vez em Porto de Mois, acusado de negligência médica. Pagou fiança de R$30 mil para a justiça e foi solto. Mas voltou para a cadeia semana passada, depois que a família de Verônica fez a denúncia em Medicilândia. Para a família, só resta o sentimento de dor e a busca infinita por justiça. Agora Gustavo, o filho do casal, deve crescer com outro sentimento, o de não poder conhecer a própria mãe que sempre o desejou. É difícil, né? É difícil, mas a gente vai criar ele com muito amor, carinho. E apesar que aconteceu, a gente se sente revoltado por causa disso. Mas a gente quer mesmo a justiça, né? Porque a gente perder uma pessoa assim, sem saber que a pessoa era médica, é difícil. Porque eu acho que se tivesse um médico profissional naquele dia, minha filha não teria morrido, ela estaria aqui com nós. Eu fico triste, chegou o dia das mães, minha filha não estava aqui. Meu neto sem a mãe dele, meu genro sem a esposa, meu esposo sem a filha. Minhas filhas sem a irmã delas.